carro, por favor. Não vai me achar atrevido se lhe disser que acho que tem um grande interesse pela minha senhora. Contra minha vontade. Nunca me aconteceu. Não penso em outra coisa. Jesus, preciso lhe falar. Ia fingir um encontro casual, mas não sou um homem de Deus. Se me permite, senhor Inácio, mérito seu. E sorte. Se mentisse, não lhe diria nada, mas como mostrou ser um cavalheiro, não serei desleal se lhe disser que minha senhora daqui irá se encontrar com uma amiga. Numa praça. Menina, vem cá. Aceitou ver a Clarissa? Tenho tanto medo que Esther se envolva em desordens, mas Clarissa está desesperada, Guiomar. Uma mulher na situação dela é capaz de tudo. Na. Você volta pro salão. Isso eu não quero. E ele não ia aceitar. Ia trazer problemas até pra você. Os problemas cuido eu. O que você está pensando em fazer? Fugir. Calma, Clarissa, calma. Calma, vem aqui. Eu vou ver o que você pode fazer. É perigoso. Se você tem medo de ir ao salão, me mande um recado esta noite. Garanto que consigo me comunicar com você. Cuidado, Esther. Você é uma pessoa conhecida. Eu não quero que se envolva. Pare com isso. Vá descansar. Tente dormir um pouco. Se tudo se resolver, não é bom que vejam seu rosto desse jeito. Me procure essa noite. Eu queria muito vê-la. Mas não no salão. Vamos a algum lugar onde se possa ter uma conversa franca, uma conversa calma. Não vá ao salão por quê? Eu não me sinto muito bem. Isso é coisa que se diga a mim? Não me leve a mal. Talvez seja porque não estou acostumado. Ao luxo? Não é bem isso aqui. Eu tenho um compromisso, me procure no salão. Como que você entendesse, filho? Salão. Eu estou atrasada. Tenho muito o que fazer. Por favor. De onde você é? Será que não é possível nós conversarmos num lugar mais tranquilo? Eu podia me procurar no salão a noite que quiser. Nós abrimos às 6.